Olha o letreiro que o Matheus falou. Hype é hype. É isso, né, rapaziada? Eu acho que não tem como acessar ali onde acontece o show da exposição, por aqui por trás, porque tá fechado. Mas dá pra ver o palco aqui por trás. Muita coisa, muito equipamento, né, pra rolar essas paradas aqui. Isso aqui é um dos maiores. Esse aqui é o maior backstage, eu acho, que a gente já gravou. Maior que até que o do Gustavo Lima. Porque normalmente a gente grava no iate. Aí, os do iate é os menores backstages, né? De show. A gente grava no iate. Aí quando é aqui, é os maiores backstages que a gente grava. Só que rola aqui. E nunca rolou lá. Naquele lá. Então o palco é imenso, né? Quando a gente grava é sempre mais reduzido. Estrutura grande, muita coisa diferente. Não tem como ir pra lá porque tá fechado. Mas tem como a gente mostrar aqui, ó. Rapaziada montando, fazendo as coisas aí, ó. A galera tá usando o andaime pra fixar a estrutura. Muita coisa louca. Hackzão. Estruturação toda aqui. Tá aí, rapaziada. Todo backstage, tudo por trás desses palcos aqui. Deixa eu ver se aqui tá aberto. Se tiver aberto aqui, dá pra ir lá. Cheguei, Matheus. Tá aberto, rapaziada. Só que eu acho que o palco do bagulho tá fechado. Cheguei. Ó, tá aberto. Mas eu acho que os portões estão fechados. Vamos ver. Acho que não. Se tiver só encostado, tá de boa. Só encostar. Pera aí que nós vamos ver se dá pra entrar. Rapaziada, nós encontramos um portão aberto aqui, ó. A gente tava lá. A gente andou aqui e encontrou um portão aberto. Pra conseguir mostrar aí pra vocês onde rola aí os maiores shows. Creio que na próxima show a gente vai vir gravar aqui e mostrar aí pra vocês. Paraná, eu acho. É. Paraná mesmo. Nas próximas expos aí a gente consegue vir aí gravar, mostrar pra vocês certinho. Tipo, rolando um show mesmo, né? Os caras montam a house tudo aqui em cima. O bagulho rola aqui, ó. Nossa, totalmente diferente, né, mano? Com as coisas do show montadas e sem nada. Pior. É outra cara. Esses que te dá pro lugar. Fica meio apagadão, né? Os caras rola rodeio, rola todas as paradas aqui. E aqui lota no show, né? Dá 20, 30 mil pessoas. Não, 30 mil acho que é muito, mas umas 20 mil pessoas dá aqui. De boa. Imenso o bagulho. Imagina se os caras usassem esse palco aqui também. Porque eles estão usando os dois ali, né? Só ali. Pior que dava pros caras montar aquele palco lá aqui, né? Porque só aqueles dois. Os caras tá na estimativa de 15 mil pessoas. Imagina se fosse esse aqui também. Tanta gente que ia ter aqui. Ó, pros caras ter feito palco principal aqui. Só que daí é pra muita mais gente, eu acho. Acho que eles não fizeram. É isso, né, rapaziada? Muita coisa. Muita gente trabalhando, né? A gente tá só cobrindo o backstage aqui e a gente tá em dois. Só pra gravar. Imagina, tipo, os caras que tá trampando. Tendo que montar painel, luz, todos os bagulhos. Fora as paradas que tem, né? Os rango, bebida. Tem que ter bastante gente montando, bastante gente atendendo. Câmera. Tanto câmera de... pro vídeo, né, pra fazer as telas vivas,
quanto câmera de segurança, alarmes, bagulho, é muita gente, né? E aqui é muito grande também. Aí, rapaziada. Bora que bora, vamos ver a House Mix como é que tá. E vamos ver como é que tá o andamento lá da passagem de som. Rapaziada, a galera tá montando aqui ainda. Segundo palco. Montando todas as paradas da banda aí. E agora é só posicionar os instrumentos, esticar alguns tecidos e finalizar toda a estrutura aí pra daqui a pouco. Deixa eu ver que horas que é agora. 11h15 pra 2h40 mais ou menos começar o show. Top demais, rapaziada. Rapaziada, tá aí Matheus aqui, esperando o Criolo passar o som. Já passou um tempo aí, vocês não estão vendo nada, né? Já passou um tempo aí que eles começaram a montar as paradas aqui. Estão terminando, provavelmente daqui a pouco eles já começam a passar o som. E aí começa a rolar o bagulho já. Toda a estrutura aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 36. 36 movings. Tem mais ou menos umas 20 P5 aqui. O par LED tem uma pancada. Deve ter uns 30 par LED. Mac Aura também tem uma pancada. Tem uma pancada de equipamento mesmo, rapaziada. E lá no PA lá. São duas mesas de som e uma MA Lighting para fazer todo esse show aqui acontecer. Rapaziada já tá se preparando aqui, ó. Só as antenas pá da Shure. Estruturona forte aqui. Aí tem uma... som de crash aqui. Você tá em cima? Low E, that's low. É isso aí, rapaziada. Aí tá gigantesco. Thank you.
Rapaziada. Seria o último rolê pra finalizar. Do lado do Bruno, é isso? Galera passando som aqui. Já passamos tudo, já mostramos tudo. O último rolezinho aqui. Oi. Pra finalizar a última banda. Oi. Então, é dois trocos nessa peça mesmo? Porque aí cadê o. Surdo do Bruno. Rapaziada, mais um dos milhares de backstages que a gente tem aqui. Mais uma série de conteúdos aí chega ao fim. Finalizando o primeiro backstage do Tropicadelia Festival. Palco imenso. Painel de LED, moving, strobo, tudo que você imaginar tem aqui. A gente finaliza mais esse vídeo. Se você é novo aqui, já se inscreve no canal, deixa o seu like, deixa seu comentário, manda pros seus amigos, vê os outros vídeos que a gente gravou também, né? É muita coisa, muito conteúdo, muito backstage. E compartilha, né? Esquece de compartilhar e se inscrever. Se você não segue a Space Light, já vai lá no Instagram, segue a Space Light, faz seu projeto 3D de iluminação. Acompanha também os projetos que a gente faz lá, né? E também vê os vídeos que a gente tem aqui, como vários e vários backstages. Certo, rapaziada? Mais um vídeo chega ao fim. Já gostou desse conteúdo que a gente trouxe? Escreve, compartilha, manda pra geral. Certo? Fui, falou, valeu. De mais um backstage, tamo junto. É nóis.